E aí, pessoal, última viagem dessa sequência, né? Fizemos aí Recife, São Paulo, Rio, São Paulo, Chicago, Ancorage, Barô, Ancorage, Chicago, Nova York, São Paulo, agora São Paulo, Recife. Tá, a 11ª viagem dessa sequência. Depois vai passar umas 2 semanas aí sem fazer uma viagem. E tentar descansada também, né? E espero que vocês gostem aí desse mais nova trip report que eu vou fazer agora. Dessa vez o time vai ser Recife, né? E vamos lá, se inscrever no canal para ver se a gente atinge esses 10.000 inscritos. Estamos com alta ocupação no nosso voo. Para agilidade do nosso embarque, pedimos que acomodem mochilas, bolsas e sacolas totalmente abaixo do assento à sua frente, utilizando os compartimentos. Para a agilidade do nosso embarque, pedimos que acomodem as mochilas, bolsas. entrou na sua frente. Por favor, afivelem o cinto de segurança, retornem o encosto da poltrona para a posição vertical e travem a mesinha. Para o pouso, Chegamos em Recife, 16 horas e 14 minutos no horário local. Permaneça com seu cinto afivelado, a degradado pare completamente e os avisos luminosos de velocidade se apaguem. Tenha cuidado ao abrir os compartimentos superiores antes de levar seus pertences. A partir de agora você pode utilizar o seu celular. Observe as restrições nesse aeroporto e são comunas áreas permitidas. As conexões serão direcionadas pelo nosso time de Recife. Agora, a nossa experiência tem mais uma novidade. Você receberá uma notificação no WhatsApp em parceria com a CRM Bônus. São muitas ofertas para aproveitar em restaurantes, lojas e serviços aqui em Recife. Dada a missão central.